Boas motinhas daqui com vocês, a Ruben Capa, e sejam muito bem-vindos a mais um fantástico Spider-Man da PS4. Bem, no último episódio, basicamente, nós estivemos com o Dr. Octopus e ele, basicamente, pensa que a gente faz fatos para o Spider-Man. E também fizemos uma surpresa aqui à TMA e também estamos aqui com uma espécie de um assalto suspeita. E bora lá a mais um episódio. Bora lá. Estamos aqui com este fantástico fato novo do Iron Spider-Man, que é muito bom. Para mim é dos melhores. Para já. Oi? Estou a perder a paciência. Onde está a pasta? Há mais alguém cá dentro. Foi ela que levou. As máscaras. Quem são estes tipos? Não sei. Só cá estamos nós. Vamos encontrar a pasta. Ou tu morres. Isto é mau. Se derem por mim, matam-na. Tenho de tratar deles sem alarido. Yuri, o alarme silencioso era legítimo. Homens de máscara armados fizeram uma refém. Parece ser um assalto. Entendido. Vou enviar equipas para aí. Entretanto, não deixes a situação descarrilar. Certo. Oi? Sem alarido. Não posso alertar os outros. L2 para disparar... no chão, ok. Ah, já sei, foi o que fiz há bocado. Parece sempre que ficam confortáveis nas teias. Pata, os gajos estão a falar ou chinês ou japonês. Vou apanhá-lo por cima. Não. Uau, cuidado. Está cá mais alguém! Juro! Ela deve ter a pasta! Se está aqui, onde é que anda? Yanjin Zendadian! Yo, Kylo! Ok. Inimigos são perigosos, foram atacados. Seja perto, né? Quer dizer que eu posso ter destreza, né? Estávamos literalmente à espera desta. Foi não. Ei, o que é aquilo? O que é isto? Uma câmara? Isto é claramente da... Não te mexas! Amigo, se tivesse uma moeda por cada não te mexas... Eu estava rico. Como? Mary Jane. Xê. Olá, Pete. MJ? O que é que fazes aqui? O mesmo que tu. A trabalhar? Bem... ou estava? Ouve, eu... acho que isto é teu. Sim, obrigada. O Robbie pediu-te para cobrir um assalto para o Bugle? Bem... tecnicamente, o Robbie não sabe que estou aqui. E só se tornou um assalto há uns minutos. Ah? Vou-te explicar.
Ui, só me metes aí na carencas também. 15 minutos antes. Só vai contar o que passou-se antes. Ok. Posso ajudá-la? Olá, Mary Jane Watson. Venho para a venda dos bens do Fisk. Olá. O Craig combinou isto para amanhã. Eu gosto de começar cedo. Pois, mas eu não. Terá de regressar amanhã. Certo, tudo bem. Desculpe. Estou, Craig? Não, desculpa, é que... Parece que vamos ter de pensar noutra coisa para a capa. Não sei, talvez o artigo do expressionismo? Quer saber? Acho que hoje estou disponível. De certeza? Não deixes para amanhã o que podes fazer hoje? Obrigada. Craig? Está tudo bem. Esquece. Vamos começar. Estava a ligar para as finanças. Que grande. Dê uma vista de olhos e familiarize-se com os artigos. Quando estiver pronta para começar, estarei junto à estátua de Baku. Certo. Baku? Que é isso? Isto cortou o Peter que nem manteiga na primeira vez que lutou com o Fisk. O Peter fugiu e caiu meio morto no meu quintal. Tive de roubar o carro do meu pai para levar às urgências. Lembra-me do Fisk começar a importar ilegalmente artefactos como este. Comprou um porto para servir de fachada e despediu toda a gente, incluindo o meu pai. Gostava que o meu pai pudesse ver como as coisas mudaram. Que é isto? Não consigo esquecer esta imagem. Há tanta tensão entre estas figuras. Yeah. Isto é tudo pinturas chinesas, acho eu. Kyoto. Yeah. É tão Kyoto. Lindo. Parte de mim deseja poder largar tudo e viajar pelo mundo. Mas a minha vida e o meu trabalho estão aqui. Estás como eu. Avise-me quando estiver pronta. Com certeza. Está mais do que pronta. Comece pelo objeto de maior valor. Um Baku Kakiemon único. Ah, é lindo. É um Mifune? Correto. O senhor fez que tem um gosto excepcional. Conhecia-o bem antes de ser preso? Num contexto profissional. Tratei-lhe de imensas vendas. Avancemos, por favor. É, estou a ver. Imensas vendas. Feito. Tá. Esta peça requintada é um exemplar do efeito de poça de tinta usado no tarashikomi tradicional. Os dois Nio são muito imponentes. Vejo porque é que o Fisk gosta desta peça. Faz o estilo dele. Adorava a dualidade. A destruição grita, mas a criação labora no silêncio. Alguma vez houve qualquer coisa estranha nas vendas que me deu para ele? Não. Não, claro que não. Não que eu desse conta. Estás mais que envolvida. Noto o acabamento em ouro neste conjunto cerimonial de chá. Um amigo na Procuradoria-Geral disse-me que o Fisk trafica bens roubados em leilões de arte. Eu... Obviamente, não sei nada a respeito disso. Sim, tu, claro. Obviamente, estava sabes... só a pensar se, agora que ele foi preso, terá notado algo de suspeito. Sabe uma coisa? Eu não tenho muito tempo. E se aproveitássemos para tirar a foto da capa? Quando contei ao meu amigo na Procuradoria-Geral que ia fazer um artigo consigo, ele reconheceu o seu nome. Só a foto, por favor. Fica aí mesmo. Aqui? Aqui? De certeza que não tem nada a dizer, mesmo que oficiosamente, sobre as atividades do Fisk. Não creio que os seus leitores estejam interessados em... Raios, só um momento. Uau, espera. Isso é... Tenho de tirar uma foto. Isto já está. Greg, eu já te ligo. Querida, acho que está na hora de ir embora. Posso ir à casa de banho? Está bem, siga-me. Obrigada. Este espaço é muito encantador. P-
Pois é. E esta será a última vez que o vê. A das senhoras ao virar da esquina. Não demore. Claro. Tanta agressão. Volte já. Voltamos já. Estou mesmo muita rasca para... Eu tenho que correr e tudo. Bora. Vai nada. Vai enganada. Olá, Craig. Ligaste em boa altura. A repórter que enviaste não está a trabalhar o artigo na direção que combinamos. Não, está aqui agora. Tenho de entrar naquela sala. Se aquela estátua é o que eu penso, esta história vai dar que falar. Como assim ele teve de remarcar? Quando as pessoas começam a suspeitar, aparece um ícone de ponto de exclamação amarelo e elas vão investigar. Se viram um ponto de exclamação vermelho, é porque já te viram. Tem calma. Se ela não é o teu repórter, quem é ela, Craig? Não sei. Quem é esta pessoa na minha leiloeira? Oh, meu Deus! Não confio em ti para resolver isto. Ei, calma. Bem, primeiro vou fazer com que a menina jornalista investigadora seja presa. A seguir vou fazer rolar a tua cabeça, Craig. Bolas, está irritada. Mas claro que é uma ameaça, Craig. Um segundo, Craig. Anda, entra, logo. O Pete falou-me da estátua. O Fisk usou-a para esconder provas. Porquê que não foi confiscada? Sei que a estátua se abre, mas como? Sabes? Será que há alguma pista por aqui? Aquilo atrás deles é o Neo, mas parece diferente. Está com tipo um braço no ar. Está a rema. Ok. Examinar. A estátua move-se. A pose mais comum é a do poder latente. Boca fechada, braço esquerdo para baixo, palma da mão direita para a frente. E depois volta qualquer coisa na mão. Ok. Vamos tentar. As peças devem mover-se. Ok. Ok. Fiz. Estou quase. Falta aqui só a peça. Uma peça. E agora? Já vi estas armas antes? Se eu percebi, acho que era este. Oi? Vou levar. É isto? É isto? Norman Osborn. O que é isto? Sopro do diabo? O que é o sopro? Oh, shit. Mas... Ui, então foi assim que aconteceu. Desculpa, senhor. Não, não pode estar. Como? Isto é mau. Não digas. Onde é que está a estátua? Ali. Ali dentro. Yeah, é mesmo chinês. Estava prestes a sair quando te vi. Tens sorte por estar viva. Diz o tipo que salvei há 5 minutos. Ouve, não sei quem são estes mascarados, mas querem esta pasta. Mas não consigo sair daqui enquanto eles andarem por aí. Pois. Certo. Ok, esconde-te ali atrás. Eu trato dos bandidos, foge quando o caminho estiver livre. Bom plano. É bom ver-te, Pete. A ti também. Embora não seja bem o reencontro que imaginei. Engraçado.
foi exatamente como imaginei. Toda importante, caraca. Ela mudou de perfume? Concentra-te, Pete. Concentra-te. L2 vai botar. Sim, claro, com certeza. Eu tenho de tratar destes tipos antes de avançar. Ok, Pete, escondi-me ao pé da entrada. Avisa-me quando eu puder sair daqui. Está bem. E a pasta? O que conterá para estes tipos a quererem tanto? Notas sobre algo chamado Sopa do Diabo. O filho que foi contratado para criar um laboratório secreto. Oh, shit. Ai, eu não consigo fazer isto. Vou ter que aprender como é que se faz. Bem, vou ter que aprender como é que se faz. Calma, motinha. Ok, Pete, escondi-me ao pé da entrada. Avisa-me quando eu puder sair daqui. Está bem. E a pasta? O que conterá para estes tipos a quererem tanto? Notas sobre algo chamado Sopa do Diabo. O Fisk foi contratado para criar um laboratório secreto para pesquisar isso. Oh. Não sei o que é, mas o Fisk temia-o. Comparou-o à Caixa de Pandora. Pouca coisa faz tremer o Fisk. Tu e a pasta têm de sair daqui. Aguenta firme. Faças barulho. Calma. Ora cá está. Feito? Ei, lembro-me daquilo. Como é que o físico chamava? Calma. Não! Larga-me! MJ! Oh, isto é ela! Oh, shit! Para! Não! Não mesmo! Esconde-te! Está tudo bem? Fazer feio não é fixe, malta! Fantasmas? Nunca lutei contra um fantasma! Já lutei contra espectros, mas pronto, tecnicamente, espectros não são fantasmas. Todos os fantasmas são espectros, mas nem todos os espectros são fantasmas. Isto parece ser uma cena de energia, não de fantasmas. Tudo bem, vou manter lutar contra um fantasma na minha lista de objetivos. Toma! Mas vi como o fato é muito bom. Oh shit! Então, mano, tudo bem? Tal. Oh! Exercício diário feito. Yeah. Parece antiga. Acho que conheço alguém que me pode ajudar a saber de onde isto veio. Trate disto depois. Jesus. Falei com o Craig. A menina não é a repórter dele, nem sequer trabalha para a Heritage Arts. Nunca disse isso. Olá, Mary Jane Watson, Daily Bugle. Não. Não vais escrever uma palavra sobre o que viu aqui. Para que conste,
O que sabe sobre a pasta que os mascarados roubaram? Eu não sei. E sobre a longa lista de bens roubados que Fisk traficou através desta leiloeira? O seu editor será contactado pelo nosso advogado. E estás bem? Tudo bem, então. Fugir com as pasta? Como se não tivessem passado 6 meses? Ok. Está muito boa, maltinha. Não se esqueçam de dar aí o vosso like e compartilhar aqui quando o canal. Quando é que isto se tornou num italiano? Não sei, mas ainda bem que faz estas batatas. Sim, as melhores da cidade. Então, como vão as coisas no Bugle? Bem. Sim, bem. O Robbie mandou-me uma mensagem em maiúsculas acerca das artimanhas desta noite. Parece que vou falar com os advogados. Outra vez. Não. Assim que ler o artigo que vais escrever, vais ser promovida. Então, mascarados sinistros. O que é que dizes? Sim. Um assalto como tantos outros? E tu? Não me parece. Acho que há mais qualquer coisa. Estou na opinião dela. Mas quero falar de outras coisas. Como é que tens andado? Sempre foste promovido? Não, mas estamos à beira de descobrir algo importante. A Oscar contratava-te num instante. É só telefonar ao Harry? Sim, mas o trabalho do Dr. Octavius vai ajudar milhões. Estou mesmo onde quero estar, onde devo estar. Parece ser mais importante do que o teu outro emprego. Nunca te ouvi falar assim. Muito muda em 6 meses. Porquê que me convidaste, Pete? Então, é um jantar entre dois amigos. Amigos. Ui. É isso que somos? Podemos ser, se for isso que tu queres. Há muita bagagem emocional. Yeah. Sim, claro, mas isso é assim tão mau? A bagagem também pode trazer coisas boas, como dinheiro e chaves, batom de framboesa. Lembras-te porque é que acabamos? Isto tem rasteira, não tem? Salve pela sirene. Falamos mais tarde? Vai. Já, já. Adorei ver os dois juntos outra vez. Vocês sempre foram os meus favoritos. É o autor que faz mesmo o Spider-Man. Eu não sei o nome dele agora, mas é ele. Isto é um easter egg, para quem não sabe. Agora não estou-me a lembrar do nome do galhote. Agora. Sou eu! O que é que há carros da polícia a seguir pela Rua 3? Parece que o nosso amigo Herman Schultz está de volta. Choca? Herman? Ele não acabou de sair incondicional? Pois, já deve estar com saudades da prisão. Não te preocupes, o Herman é canja. Eu meto-o em Riker antes da hora de dormir. Acabo de jantar com a minha ex depois de a salvar de criminosos mascarados. E agora vou espancar um louco que usa ondas de choque para assaltar pessoas. Tens uma vida perfeitamente normal, Peter Parker. Mesmo, perfeitamente normal. É muito longe, não? Até ali. E vem, Motinha. O que é isto? Espera, deixa só isto. Agora vais correr! Capitão, estou a ver um estaleiro da Fist Construction cujo equipamento está coberto de pó. Será a sua fachada? Aposto que sim. Vou ver mais de perto. Yeah.
tal. Vou ensinar-te a ter respeito. Toma. Toma. Mais homens? Desculpem, mas os donos das ofertas estão esgotados. Toma. Estavas a pedi-la. Oi, oi, oi. Calma. Ainda falta muito para a Black Friday. Então, foi falta. Spider-Man, esses caras recebeu cimento suficiente para construir dois arranha-céus. Espera, não me digas. Estão a esconder drogas no cimento. É a minha teoria. Mas precisamos de causa provável para poder ir confirmar. E vais tê-la. Calma. Caralho. E mais homens. Nada de empurrões. Vou dar atenção a todos. Oh, estão muitos. Ai, caralho. Caralho. São muitos. Devia ter usado o coice de ferro depois. Quando há mais gente. Ai, não tinha. Deixa-me tentar outra vez. Ter-se lembrado dos amigos não tarde. Fica atento ao fã para cá. Deixa ficar com uma dor de cabeça. Jepson diz que ele é um megalomania. Faz sentido. Também tenho meu ego, mas pagam para me arriscar a levar um tiro. Sempre ouvi alguma coisa. Ah, agora vais morrer. Tote-se. Encontrei o Spider-Man. Está no céu. Malta, calma! Ainda falta muito para a Black Friday! Spider-Man, esse estaleiro recebeu cimento suficiente. Não me digas, estão a esconder drogas no cimento. É a minha teoria, mas precisamos de causa provável para poder ir confirmar. E vais tê-la. Tal, tal. Da polícia, eu sei. Isto vai parar.
Estou. E mais homens. Nada de empurrões. Vou dar atenção a todos. Vai. Vocês viram aquilo? Vi esse fugir. Vivi. Caralho. Fogo. Tá mais uma vez. É muita gente. Sai. Yeah.
Finalmente! Complicada, motinha. Fogo. Capitão, tenho os homens do Fisk e a causa provável de que precisas numa teia à tua espera. Bom trabalho. O Fisk julga que pode gerir as coisas da prisão. Mas vai ficar a saber porque é que as relações à distância não resultam. E bem, motinha. Vamos ficar por aqui. Se vocês tenham gostado, que isto foi difícil. Se gostaram, não se esqueçam de dar o vosso like, ok? Compartilhem o canal para chegar aos 2 mil inscritos antes dos 15 de outubro. E fui!